Sextou, meu amor, tudo bem? Boa tarde, para quem é da tarde, se você estiver vendo, se assistindo esse vídeo na parte da tarde, boa tarde, se estiver na noite, boa noite, se estiver do dia, bom dia, se estiver na madrugada, boa madrugada. Gente, sejam bem-vindos ao meu canal, Joana Negócio moça bonita aqui, gente, Para quem não sabe, eu vim de São Paulo, entendeu? E trouxe coisinhas de São Paulo para estar tá fazendo vídeo para vocês. Se vocês não têm casa, olha que coisa maravilhosa, gente, Dá vontade de queijo, de passar no dente, fazer barulhinho. Isso aqui são... Eu não sei nem o nome disso aqui, não, mas tudo bem, tá? Ah, tá aqui no papel. Manta de mini pérolas de 3 milímetros. Dá arte e no não balança lá com minhas minésias, minhas, minhas, tudo labirintite. Então, aí eu trouxe de São Paulo. Eu falei, gente, se eu trago alguma coisa, eu tenho que fazer vídeo. Concorda comigo? Então, vamos lá. A gente vai estar tá fazendo o quê? Esses lacinhos aqui tá super simples tá bom e eu usei o que eu filtro que eu tenho em casa eu usei a meia de seda que eu tenho em casa e o pingente que eu tenho em casa já não tem é um esse pingente pode fazer você em casa também que é super simples de fazer esse aqui foi veio do AliExpress tá e trouxe anos atrás de mil e mil vou falar para vocês o seguinte tá é eu vocês sabem que eu não sou de dar valor na peça mas essa daqui eu vou dar lembrando que essa peça aqui ela é 10 por 50. Tá? Eu já fiz o corte, entendeu? Eu já fiz dois pedacinhos. Lembrando que ela é 10 por 50. Dá pra fazer várias pecinhas, entendeu? E uma peça dessa daqui você pode vender a 10 reais que você já pagou a manta toda, tá? Então, isso aqui é um investimento, tá? Pode comprar sem medo de ser feliz. Vou deixar na descrição do vídeo onde você pode estar tá comprando esta belezura. Olha, é muito amigo. Chega a ser meio galinha. Opa, Janaína, para com esse negócio. Olha, vamos trabalhar, vamos trabalhar. Lembrando, ó, 10 por 50, tá? A 9,90, amiga. Você quer mais o quê? Vamos lá, vamos trabalhar. Para de falar. Eu, hein? Um pedacinho de feltro que eu tinha aqui em casa, que eu achei. Se você não tiver essa tonalidade, você pode estar usando qualquer tonalidade. Pode estar usando verde, pode estar usando rosa, pode estar usando, utilizando, utilizando vermelho. Tá contando que o feltro, né... Seja da mesma tonalidade da minha de seda, que aí você faz a combinação, mas como eu tenho essa, esse pedaço aqui que me sobrou, eu vou estar tá utilizando, tá? Aqui, o corte dela, tá? Eu vou cortar ela no reto, assim, no reto, não, é no, no deitado, tá? Porém, eu vou cortar as pedrinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. 14, 15, 16, 17, 18, 19. Lembrando que essa parte aqui, tá? Calma, que eu tô a cegueta. Essa parte aqui eu tenho que cortar número ímpar, tá bom? Não me interessa se ela é coroa. Para ela, velha, é que faz comida boa. Então, vamos lá, vamos ver, vamos ver. Vamos sim, Janaína, cadê a fita métrica? ó tá vendo eu cortei ela assim ok lembrando que aqui eu tenho que ter 19, que eu já fiz a contagem tá esses 19, nós temos o que em seis e meio daqui dá para fazer duas tá 10 centímetros tá certinho 10 por 50, tá vendo não tem erro aí eu vou pegar simplesmente ó vou tacar de cola quente aqui porém eu vou arrumar essa parte eu posso, tacar, eu posso tacar cola quente na traseira dela, tá? Mas sabe o que, que eu vou fazer? Já vou deixar aqui já organizadinho. Ó. Gente, dificuldade aonde? Tá começando agora? Não sabe fazer laço? Faz isso aqui. Eu tô nessa vibe, né? Não sabe fazer laço? Faz isso aqui. Pronto. Ó. Deixa organizado, lembrando que daqui já sai duas peças, gente, dá coisa pra caramba, tá? Na primeira peça vendida, você já paga. Então, sem medo de ser feliz, pode investir? Pode, lógico, eu, hein? Ó, pronto, tirei um pedaço aqui, ok? Não vou nem jogar aquele pedaço que sobrou. Tá torto, Janete? Tá, não tem problema não, gente. Eu, depois a gente conserta. Ó, vamos aqui pegar a colita... Eu vou dar uma pincelada com a colita, ok? Poderia sim tacar na parte traseira desse negócio, mas aí ia sujar minha mesa. E eu não tô afim de pegar e ficar limpando minha mesa com isso aqui, tá? Então lembre-se, passe direitinho, vai passando. No feltro todinho. Isso aqui é um feltro, tá, amiga? Pra tu não, não conhece. Olha, já tem muito tempo que as pessoas não falam em relação a feltro. Só quem trabalha com feltro mesmo fala, né? Nós, laciras, entendeu? Estamos deixando um pouco o feltro de lado. E o feltro, ele às vezes ajuda bastante em muitas coisas, tá? Deixa eu tacar bem, filha. Não quer nem saber. Tá? Vai agarrar? Vai agarrar. Tá? Ó, mas não tem problema, não. Aqui, ó, fazendo isso, agora eu venho. Tem a parte certa e a parte errada, você tem que botar na parte certa. Colo, ó. Olha que coisa mais fofa, gente. Não tem erro, tá? Já que a gente vai fazer duas, aqui, ó, sobrou aqui, tira, tá? Já que a gente vai fazer dois negocinhos desse, tá? No caso, eu vou mostrar só um pra vocês, ó. Eu dobro a peça ao meio. E tiro aqui, ó. Pronto, dobrou. Me calma aí. Agarrou, atrapalhou. Não vou editar vídeo por causa disso, tá? Isso aqui eu vou botar laço pra iniciante, hein? Vai ficar na minha playlist de iniciante. Por favor, não percam. Depois eu venho com mais coisa aqui pra vocês. Tá? Tá vendo? Ó, daquele, daquele pedacinho eu consigo trabalhar fazendo dor desse, tá? O que restar de sobra, você vai o quê? Tirando, tá? Ok, esse vai ficar de reserva. Lembrando que eu tô cheia de cola aqui, tá? Agora eu vou dobrar ao meio. Calma que ainda tem mais coisa. Se você tacar fogo aqui, amiga, vai lamber tudo, tá? Ó, sei aonde tá o meu meio. Vem com a minha linha e com a minha agulha já começa aqui, ó, peraí, um, dois, três, quatro, cinco, e peraí, eu tô indo focando, gente, porque de vez em quando eu saio fora do foco, ó, cinco, seis, pronto. Fala pra mim onde é que tem erro aqui. Onde é que tu vai errar aqui? Não tem como errar, tá? Ó, fiz isso. Vou puxar. Calma aí que de vez em quando dá uma estrecada aqui, hein? Ó. E vou fazer isso aqui, ó. tá? Sempre arrumando a peça. Se der uma estrecada, tu arruma, amiga? Deixa eu só. Passa logo ela pra cá. E dá uma volta aqui. Pronto, voltei. Vou tirar minha linha. Se você tem e não sabe como tá utilizando, nós temos a solução para o seu problema. Tá? Bom, eu vou estar tá trabalhando com esta tonalidade aqui. Essa meia aqui é. Vou botar amarelo candy. Tá? Ó. Como é que fica na parte da de trás. Deixa eu arrumar a minha meia. Esquece o restante da cola. Agora a gente vai trabalhar o quê? Com cola quente. Tá? Lembre-se. Eu vou também eu vou tra trabalhando com a candy para finalizar o, o meio dela. Pingente, Janela, Você bota o que você tem dentro da tua casa, que você tiver aí. Tá? Ó. Combinou bastante. Esse, esse marfim com esse... Amarelo Candy, né? Até parece que foram feitos um por outro. Ó. Aqui. Eu gosto de fazer isso aqui por causa do caimento da cabeça da criança. Pronto. Agora... Ai, Jesus do céu. Lá vai eu. Eu procurando. Aqui, ó. Amarelo Candy. Ok? Tá ótimo, já nesse Amarelo Candy. Tá perfeito, tá? Dou uma selada aqui. Não é um vídeo que demora muito, não, mas eu falo, meu Deus do céu, parece até que é uma eternidade. Ó, você pode até botar mais clarinho, tá? Se você quiser, que combine com a meia, é lógico. E aqui, ó, puxo bem. Lembrando que eu tô toda trabalhada na cola, na cola universal. Ó, deixa eu puxar bem. E vamos finalizar aqui a traseira dela. Deixa eu puxar mais, que eu gosto de puxar essas peças aqui, ó. Mais um vídeo pra conta. Eu joguei um vídeo ontem. Hoje eu estou jogando mais um vídeo. Se bobear mais tarde, eu jogo mais um vídeo para vocês. Tá? Botei aqui, deixa eu guardar minha número dois. Minha número 2, na verdade, é uma número 2 bagunçada, né? Tudo meu é certinho, é mais ou menos. A maioria das minhas coisas são todas certinhas. Mas a número 2, meu amor, eu tenho um problema seríssimo, tá? Ó, arruma. Janaína, você fez um negócio torto, Janaína? Sei lá, porque na hora da correria tu quer fazer um vídeo rápido. Aí acaba saindo torto. <laughs> é normal. Não, calma aí, gente. Deixa eu só jogar pra lá um pouquinho. Não vou editar, gente. Não, não adianta, eu, hein? Eu sou de ficar editando. vídeo. só, edito quando ele sai de cabeça para baixo, eu vou lá dar uma editada nele. Vamos, deixa eu ver aqui como é que tá. Tô achando que eu botei essa meleca torta. Qualquer coisa eu solto ele e volto de novo. Tá ótimo, meu amor. É isso mesmo. Vambora agora, vamos atacar o quê? Ah, isso aqui, tá? Para dar um Tipo assim. Ai, ah, é de loja, é de loja. É de loja, amiga. Ó. Simples e fácil, gente. Que coisa melhor não existe, tá? Não existe simples, fácil de fazer outra coisa. Se você ver, né, que tá com uns negocinho, é muito tem que ser muito rápido aqui, ó. Tá? Porque senão acaba ficando preto o feltro, tá bom? Então muito cuidado. Ah, Janaína, tô achando que tá soltando o feltro aqui do lado. Tá vendo isso aqui? Boa dica, Janaína. Tinha até esquecido para vocês falar isso, tá? Ó, se você achar que tá soltando, tá vendo? Ó? ó, um pouquinho. Vem aqui, ó. Faça isso, tá? Dá uma conferida. Esse aqui não tá, mas tem que tacar fogo. Esse aqui não tá. Esse aqui tá, ó. Tá vendo? Ó. Pronto. E esse aqui também tá, porque eu já tinha reparado antes, tá? Então, ó, fazendo isso aqui, ó, ok, já pode fechar, tá bom? Lembrando, se ficar esse, essas, esses fiapinhos de filtro aqui, isso aqui tá me incomodando. Ó. Tirei. Agora, vamos fazer o quê? Vamos usar aquela super cola. Gente, toda trabalhada na propaganda da cola. Meu Deus do céu, Janaína. Olha isso aqui, ó. Tem esse pingente aqui, tá? Tenho essa super cola. Vou deixar aqui na descrição do vídeo onde vocês podem estar comprando esses materiais. Já falei: 10 por 50, tá? Todo cuidado com essa cola é pouco, tá, gente? Pelo amor de Deus. Gruda que é uma maravilha, tá bom? Então, quer dizer, eu deixo aquela secando. Eu costumo normalmente colocar um bico de pato para prender tá para dar aquela ó, eu faço isso aqui tá bom e deixo deixa eu tirar os fiapos e deixo colar tá então automaticamente nós vamos ter o que vamos ter esta peça aqui Pronta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostando do vídeo, deixe seu like, compartilha para as amigas. Entendeu? Lembrando que é 10 por 50. Então, daqui dá para fazer muito, mas muito lacinho desse aqui. Entendeu? Gastando pouca coisa. E se você tiver em casa, melhor ainda. Tá bom? Então, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Não adianta me perguntar no vídeo, gente. Ah, onde eu compro esta peça, esta micromanta? Gente, eu deixo tudo na descrição do vídeo para vocês. Tem pessoas que não sabem o que é descrição, eu vou lá e deixo tudo nos comentários também, tá? Que é só clicar no link da loja, você já entra na loja, entendeu? E faz as suas comprinhas, tá bom? Lembrando, tá, que tem uma parada lá na loja que tá na promoção, tá? Se você entrar no site, você vai ver, tá? E ela fica assim, uma gracinha, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. ó. já deixa o seu like. Compartilha pras amigas. Me segue lá no Instagram, Janana Gonçalves MBK. Fui, meus amores.